Primeiramente, é importantíssimo ressaltar que nem todo ronco é proveniente de um desvio do septo. Mas, se você ronca, pode ser um sinal que você tenha um desvio septal. Saiba mais nesse vídeo. Olá, tudo bem? Se você ronca, você sabe como isso é incômodo para você e como isso também é incômodo para a pessoa que está ao seu lado. Muita gente faz isso uma piada, uma brincadeira e acha engraçado, mas não tem nada de engraçado o que o ronco pode fazer com você. O desvio do septo é uma alteração na conformação do septo que acaba deixando uma fossa nasal menor do que a outra ou até mesmo completamente obstruída, impedindo a passagem do ar. Essa obstrução favorece o ronco noturno e muitas vezes até durante o dia. Está na dúvida se o seu ronco é causado por um desvio septal ou não? Procure um otorrinolaringologista ou agende a sua consulta comigo. Até mais!